Hello students, how are you today? What's up? So welcome to our classes again. So I'm Marcy and please. Now we're gonna do some clue book activity. So get your clue book, open it to page 20. Open your clue book to page 20. Okay, get your clue book, open it to page 20, right? All right, page 20. So you remember living organs? E aí nós fizemos algumas coisas bem legais. Living organs. Okay, so body functions, né, as funções do corpo, living organisms, né, ou órgãos vivos ou organismos vivos, respiratory system, and now the digestive system, né, o sistema digestivo. Então, se vocês perceberam, a gente pegou the big part, né, a parte grandona, e a gente está vendo por small parts, partes menores agora. Okay, so now we're gonna talk about the digestive system. Okay, sistema digestivo. All right. So students, page 20, unit 3, track 8, exercise 5, 5, 6, and 7. Yes, 5, 6, and 7. Okay, the digestive system. All right, so listen to an audio and pay attention, okay? Então, ouça e preste atenção neste texto aqui sobre digestive system, all right? Unit 3, Activity 5, Track 8. Listen and read. The digestive system. Our body needs food to have energy. Food is broken down into simple sugars, which are absorbed into our bloodstream. The sugar is used as energy in our cells. The digestive system is responsible for breaking the food down into these parts that can be used by our cells. In the mouth, teeth chew the food and saliva helps dissolve it. The food then goes to the stomach through the esophagus. In the stomach, food mixes with digestive juices. Then it moves to the small intestine. In the small intestine, more juices mix with the food and the nutrients are absorbed. These nutrients go to the bloodstream and are carried to other parts of the body. The waste goes to the large intestine and it is discarded. Okay, so if you want to listen to it again, just reward the video. Okay, like 1 minute, 50 seconds. Se você quiser ouvir de novo, volte o vídeo aí 1 minuto, 50 segundos. Para você ouvir este áudio mais de uma vez, ok? Como é uma videoaula, não tem por que eu ficar passando várias vezes. Tá? É só voltar um pouquinho. So, students, the digestive system. Our body needs food to have energy. E assim, é uma coisa muito natural, né? Nós precisamos de comida. Our body, nosso corpo, needs food to have energy. Precisa de comida para ter energy, né? Para a gente poder fazer as coisas. Food is broken down into simple sugar. Então, broken down, né? Elas são meio que despedaçadas, quebradas. Into simple sugar, né? Sugars, in this case, em assim, pedacinhos de açúcares, né? A gente tem açúcar no corpo, né? Principalmente dependendo da comida, the food,
we ingest, né? Da comida que nós ingerimos. Ok? Which are absorbed into our bloodstream. Que são absorvidos, né? Esses açúcares que são absorvidos na nossa rede sanguínea. Bloodstream sanguínea. Ficou muito grande aqui, né? Ah. Rede sanguínea. Alright, the sugar used as energy in our cells, né? Então, ele é usado como energia in our cells. Então, se a gente come, a gente tem energia e a gente precisa gastar essa energia. Ok? So, the digestive system is responsible for breaking the food down into these parts that can be used by ourselves, né? E aí o sistema digestivo, digestive system, is responsible. Ele é o responsável for breaking the food down, por quebrar a comida, né? Despedaçá-la into these parts, nesses pedacinhos, né? Nessas parts that can be used by ourselves, que podem ser usados por nossas cells. Cells, células, ok? Cells. Lá, células. Alright. In the mouth. Mouth. Teeth. Né? Nossos dentes. Teeth. Chew. Chew the food and saliva. Saliva. Helps dissolve it. Ok? Então, na nossa boca, na boca, os dentes chew a comida e a saliva ajuda a dissolver isso. Então, nosso próprio mouth, essa parte aqui da gente ajuda a já quebrar a food into parts, né? Quebrar a comida em parts, né? A boca nossa já faz esse trabalho, ok? So, the food then goes to the stomach through the esophagus, né? E aí, ela vai pro stomach, como vocês podem ver, ó. The food goes to stomach through the esophagus. Então, a comida vai pro stomach por meio de through the esophagus, por meio do esôfago, ok? In the stomach, food mixes with digestive juices, no estômago, a food mixes, mistura com os sucos digestivos, digestive juices, ok? Then it moves to the small intestine. E aí ele se movimenta pro small intestine. Então vai pro estômago, then it goes to small intestines. Então vai pro estômago, se mistura lá com sucos digestivos e depois goes to small intestine. Depois vai pro intestino pequenininho, né? Small. In the small intestine, more juices mix with the food and the nutrients are absorbed. Aqui tem uma parte legal. No small intestine, mais juices, more juices, mix, se misturam de novo aí, mix with the food and the nutrients are absorbed. Então aí, tanto sucos digestivos de uma forma geral, quanto a comida se misturam e os nutrientes, the nutrients, vou marcar aqui porque this is important, the nutrients are absorbed, e os nutrientes são absorvidos, ok? These nutrients go to the bloodstream, né, rede sanguínea,
the nutrients go to the bloodstream and are carried to other parts of the body. E são levados, carregados, levados, carried. Levados, carregados. Carregados ou levados, ok? São levados, carregados para outras partes of the body, para outras partes do corpo. The waste goes to the large intestine and it is discarded. The waste goes to the large intestine and then it is discarded. Waste, o que é waste? Waste é tudo que nós ou desperdiçamos ou não é importante, é lixo, é desperdício, é exagero. Ok, desperdício, tudo que está além, ok? Oh. Tudo que não interessa ao corpo. So, o que há de ruim, ó? So, the waste goes to the large intestine and it is discarded. E é jogado fora. Ok? So, students. Exercise number 6. Write what happens in some parts of the digestive system. E aí nós vamos escrever algumas coisas que acontecem. Happens, acontecem em algumas partes, some parts, of the digestive system, no sistema digestivo. Aqui eu vou pedir uma gentileza para vocês, ó. Mouth, stomach, small intestine, large intestine. Eu vou pedir para vocês darem um pause. Give it a pause and do the exercise. Deem um pause aqui e façam um exercício de acordo com o texto acima, ok? Deem uma olhada no texto aqui e façam um exercício, ok? Alright. Students. O que acontece in the... What happens in the mouth? Responsible for... Aqui, in the mouth... Deep to the food and saliva helps dissolve it. Alright, so in the mouth, teeth chew the food and saliva helps dissolve it. Ok, então os dentes, né, mastigam a comida e a saliva ajuda a dissolver. So, mouth. Né? What happens? O que acontece? Ok? Happens. Acontece. Ok? So, stomach. E aí tem outra dica para vocês, né? Vocês vão até o texto, go to the text, and you look for stomach. In the stomach. No estômago. O que acontece lá? What happens in some parts of the digestive system in... Exactly, in the stomach. So, food mixes with digestive juices. Então, o que acontece com a comida lá? It mixes. Né? Se mistura com os sucos digestivos. Ok? So, what's next? Small intestine. Small intestine, right? So, então, vai para o small intestine, né? Depois do estômago. In the small intestine, more juices are mixed with the food, né? Mais sucos se misturam aí com a comida. And the nutrients are absorbed. E os nutrientes são absorvidos. Ok? So, para ficar claro. In the mouth, teeth chew the food and saliva helps dissolve it. Okay. In the stomach,
more juices mixed with the opa. In the stomach, food mixes with digestive juices and in the small intestine. Ó, tá do lado, mas tá na linha de baixo, hein? More juices mixed with the food and nutrients are absorbed. Ok? E aí vocês vão colocar no livro aí bem bonitinho. Tá bom? Ok? So, students, exercise 7. Go back to both texts and answer the questions. Why are blood cells important in the respiratory and digestive system? Why are blood cells important? Por que as células sanguíneas are important, são importantes, in the respiratory and digestive system? Por que as células são importantes? E aí vocês têm que voltar no texto anterior, ok? E neste aqui do digestive system, alright? 2. Why are the respiratory and digestive systems responsible for our body's energy? Por que are the respiratory and digestive system responsible? Lembrando que why significa... E eu me apaguei. Why significa por quê? Ok? Why? Por quê? Nesse caso aí, está fazendo uma pergunta. Why are blood cells important? Ok? Bye bye, Marcio. Eu fui embora. Bye bye, Marcio. No Marcio anymore. No more Marcio. There is no more Marcio. Ok? So, eu vou ler do meu book aqui. Why are blood cells important in the respiratory and digestive system? Because they transport oxygen and nutrients. Porque eles transportam o quê? Oxygen and nutrients. So, respiratory system transportam oxigênio e o sistema digestivo transport nutrients. Okay? Number two. Why are the respiratory and digestive systems responsible? Né? Porque os sistemas digestivo e respiratório, são responsáveis pela energia do nosso corpo. Because cells need oxygen, né? Porque as células precisam de quê? Oxygen, né? It is in the respiratory system in order to use the energy from the sugars. A fim de utilizar a energia dos açúcares. In the digestive system. So, os açúcares são produced in the digestive system. São produzidos no sistema digestivo. This energy allows our body to function. Esta energia permite our body to function, nosso corpo de funcionar, ok? Nesse momento vocês dão um pause, aí dão uma pausa e copiem essas respostas bonitinhas, ok? So, students, now page 21. Essa page 21 é uma página muito importante, ok? Vocês também vão fazê-la. Vocês não precisam pegar papel extra. Vocês não precisam imprimir nada. Vocês podem fazer nesta página do livro, tirar uma foto e enviar para mim, ok? Gostaria de lembrar vocês que eu estou pedindo algumas coisas e eu gostaria que vocês enviassem para mim, tá? Manda pelo Easy School, manda por e-mail, tá? Eu vou cobrar vocês, eu vou fazer a marcação bonitinha, tá? So, exercise 8. Draw and label, né? Draw, desenhe and label
Label, mais uma vez, a gente viu em outra aula. Label é dar nome às coisas. Por exemplo, vou diminuir aqui a minha tela. Quando nós temos aqui, ó, esôfagus, ele está dando nome a esta parte aqui, ó. E nós estamos mostrando a quem vê o desenho que nome tem essa parte. E a que parte se refere essa palavra? Esôfagus. Low intestine. Small intestine. Ok? Então, ó, mouth. Então, a gente está nomeando, labeling, uma parte, uma região, uma área. Então, vocês têm aí the human body, né? O corpo humano. And you are going to draw. For example, Matthew is going to draw. I'm going to draw mouth. Vocês vão desenhar aí algumas partes do corpo humano. For example, this is the mouth. The esophagus. Alright. Como vocês podem ver, tá perfect. Perfect. Ok? Claro que vocês podem fazer olhando outras imagens. Olha só. See? Lungs here, for example. Alright. Okay, so draw and label the organs that are part of the respiratory and digestive system. Então aqui vocês vão desenhar e claro, vocês vão colocar aí uma setinha e escrever bem bonito o que é. Okay, for example, this is the mouth. This is the esophagus. These are the lungs. These are the lungs, alright? And so on. E assim por diante. Tá bom? Então eu comecei aqui, ó. Lungs. Alright? Aí você escreve aqui bonitinho. Então, página 21. Draw label. Desenhe e dê os nomes bonitos para a respiratory and digestive systems, né? Sistemas digestivo e respiratório. Name the organs. Label the organs. Então, vocês vão desenhar e nomear os órgãos. Ok? Essa atividade aqui, eu gostaria que vocês entregassem até a segunda-feira. Segunda-feira. É dia 11. Vou escrever aqui na tela para vocês. Mês. May 11th, right? May 11th. Então, vocês vão fazer uma gentileza. Vocês vão entregar até o dia 11 de maio. Ok? May 11th, alright? Ok, students? So, thank you. Eu gostaria muito de agradecer vocês, tá? E assistiu essa aula, quer fazer pergunta? Faz na aula posterior. Ok, students? Thank you so much. And bye-bye.